Welcome to the grid. Fala pessoal, beleza? Retornando com o Let's Play de Tron Evolution. E vamos continuar aqui onde paramos, aí na base inimiga, né? Ativar aqui as energias. Vamos ver no que vai dar isso aqui, irmãos. Quero ver qual que vai ser a zica, hein? Deixa eu ativar aqui a parada. Opa! Deu uma luz ali. Ah, um elevador aí. Os mais modernos, né? Tudo aqui é moderno. Subindo! Da hora, né? E aí, galerinha, tudo mal? Cheguei, hein? Cheguei pra abalar. Precisam melhorar esses ataques aí. Eu sei que tu que é o fodão. Precisam melhorar esses ataques. Daqui a pouco, de tanto que eu pego energia vermelha, eu vou me tornar um deles. Sai da minha... Volta, rapaz. Ah, tu é mais fortezinho, né? Então cai no abismo aí. Ô, oh, não ganhei XP, hein? Isso aí é sacanagem o jogo, cara. Vou pegar aqui as barras, né? Tá. Encher a vida. Será que é por ali onde eu joguei esse maluco? Ah, não. Chega a ser por ali, mas... Sai! Droga. Nossa, tem vários caminhos, velho. Só que não me parece Tron, hein? Cadê o caminho linear da porcaria? Bom, vamos tentar descobrir. Por aqui onde tem esses ganchos, não é? Deve ser por ali. E o que que tem por aqui? Vai tomar teu zóio, rapaz. Deixa eu ver. Sorte eu não vou. Tô fazendo um detonado disso, porque essa parte aqui é complicada, né? Morri. Deve ter alguns itens pra pegar aqui nos caminhos. Ah, não, tudo de novo. Tudo de novo, não! Vai. Caiu que nem um lixo. Droga, quase fui. Tá, por aqui não dá, né? Vamos tentar por aqui, então. Eu sabia que tinha um atrás! Que sorte que eu tenho agora! Vão correndo. Ah, aqui eu só faço toda a volta, lindo. Sabe o que é lindo e mais do que lindo? É eu fazer toda a volta e ter que voltar tudo de novo. Ah, não, que eu vou ter que voltar, velho. Sendo que aqui não tem nenhum item. Ah, não. Vou voltar então. Sabemos que aqui não tem nada, só tem um caminho a seguir. Ah, aquela porcaria vai voltar pra onde eu tô. Então vai rápido. Pô. Tá, se por ali não dá, por aqui também não, é só por aqui. Tá. Tomar muito cuidado aqui. Uhum. Esse caminho que não leva pra lugar nenhum, é esse? Ai, droga. Nossa! Esse caminho, deixa eu ver se dá pra algum lugar. Parece que não. Parece que não, não, não leva mesmo. Ah! Fé da puta! Achei que tu ia vir retão! E eu tô na beira da morte. Vamos por aqui, rapidovski. Não vem, tu vai me matar. Checkpoint. Ah, é ali o caralho. Eu vou chegar ali já morrendo, tá ligado? Ah!
Tentei defender, não deu certo. Pelo menos deu um checkpoint, né? Isso me traz muita felicidade. Pé da mãe. Tá achando o que, irmão? O bicho pega, hein, rapaz. Ih, tava precisando de escubamos, agora não tem. Rapaz, eles estão mais fortinho, é isso mesmo? Ah, que esse aqui é o mais fortinho, né? Só que tá sem escudo. Vai escapar do cara, eu fui. Nossa. Ai, parece aquele negócio do Mario. Eu morri, mas pelo menos peguei a vida. Ó. Tá, rapaz, tu vai ser o primeiro porque tu me atrapalhou aquela hora. Vai. Hup. Eu quero ver tu cair no abismo, hein. Aí, não cai. Eu caio. Eu caio. Então morre, então, desgraça. Que, rapaz. E não, hein. Guardar meus especiais aí, porque tá osso. Morre. Mais um checkpoint. O que temos que fazer? Não saber. Não saber. Aqui. Por dentro. Achei que tinha que subir lá em cima de alguma maneira. Não, tava de branco. Só acho que deu checkpoint, senão. Ia ter que enfrentar os nubileus de novo. Ah, consegui. Caralho, mano. Esse negócio ficou complicado demais. Ah, eu consegui, não, mas eu... Pulei pro lado, por isso que não deu certo. Ah, meu Deus do céu! E eu feio de novo! A base inimiga tá osso, hein, mano. Vai brincar com o negócio, né? É. Não. Não posso atacar se eu quiser me agarrar. Beleza. Aqui, deixa eu botar pro lado, põe. Deixa eu ver. Pra baixo. E vai. Eu botei pro lado, claro. Tá bom. Aí. Subindo. E aí, irmão? X1 mesmo? Mano, X1 tu não aguenta. E rapaz? Tá maluco, irmão? Cai aí então. Fui. Não tô ganhando mais XP com as quedas, não. Tô gostando disso, hein. Não estou a gostar disso. Tá. Não é nessa porta. Será que eu tenho que pular ali? É! Não, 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 não! Me apavoro, começo a fazer merda. Agora eu tô ligado no, nas bagaças. Ah, vamos ver. Sai dessa live. Sai. Então, vamos seguindo aqui na parada. Ó, o negócio passa, mano. Ah! Me apavoro demais. Deixa eu seguir por aqui. Yes. Carai, por ali não dá pra passar pra lá. Por aqui não deve ser, né? Sai, coisa chata. É, vamos por aqui mesmo. Vamos ver no que dá. Porque se a gente estiver indo pra trás, vai estar voltando, né? E mesmo assim tem aqueles ganchos que nos impedem de voltar também. E aí. Show de bola.
Pra onde tu vai? Pra cá, né? Eu não sabia. Uhum. Tem um negócio ali de fazer os upgrades. Ah, sai dessa lá. Deixa eu ver aqui. 4 mega ainda. Sai da live, tô quase upando. O que é isso aqui? É um gás? Não, vai entrar mesmo. Perdão. E aí? Abre a porta. Morro. Pé da mãe. Enche o meu life. Ah, cadê o velocista? O velocista morreu. Olha, será que ele morre com risco de corrupção mais rápido? Eu não sabia. É, você marcou a morte do seu amigo, rapaz. E a sua também. E o pé! Ganhando mais megas assim. Uhum. Pegar aqui os especiais. Consegui. Deixa eu ver quantos mega eu tenho agora. 10. Deixa eu ver o que, né? Não dá pra botar nada, não sei algumas coisas. Quero botar esse 4.0 aqui, mano. Nossa. Ali nada tem. Então vamos por aqui. Descer. Não, é pra descer, tio. Ah, deu certo. Vários negócios de energia, alguns vapores ali impedindo minha passagem. Ou eu passo e morro, sei lá. Vamos esperar. Passei, agora espera. Vamos esperar de novo, que eu perdi o time. Tá. Beleza, subi. Lá nada tem, acredito eu. Se tem, fuck you. Uou! Que é o estrupo, rapaz! Que é o estrupo! Parece que não tem life aqui pra mim. Pegar o descorrupção então. Beleza. Sai. Eu disse sai. Ah, tinha life ali no bando. Nossa, tinha life nas duas portas. É que eu sou um motherfucker, quero ser em life, tá ligado? Só que não, tá, né? Nem sabia que tinha. E aqui é uma porta ou não? Ah, não. É uma porta, só que não abre. Ah, não. Sabia que era a última porta. Podia, né? Lugar mais longe. Ué? Não é na porta? What? Ah, vai ser que é lá embaixo. Mas não é que é mesmo. Não é que era lá embaixo mesmo. Quero ver o disco de corrupção. Ah, o disco de corrupção funciona nele, velho. Ah, daí ele perde velocidade, é isso mesmo? Ah, rapaz. Eu no bando. Ué. Ah, não, tava atacando o personagem, que isso? Enchei minha life aqui só de zoom. Com bomba só de.
Zorra, rapaz. Rapaz do céu. Rapaz do céu. Calma aí, cara. Tem muito nego aqui. Pra mexer a life, só de brinks. E aí? Sozinho tu não dá conta, hein? Morra! Sai dessa... Ih, bugou aí, meu irmão! Deixa que eu te ajudo aí, tá ligado? E aí? Basta daí. Morro! Nice! Sabe que é morrer, não? Ih! Cara! Disco de corrupção! Disco de corrupção! Deus no meu. Ué, o que, ô? Não sabe lidar com risco de corrupção? Ah, não tá funcionando a corrupção nesses números dela. Vem, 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 vem cá. Não se esconde atrás dos teus amigos velocistas, não. Já enchi a vida aqui lindamente. Parece que não. Aí, rapaz do céu. Não quero matar esse. Ô, irmão! Faz favor, né? Não se tromete na luta aqui dos irmãos. O bicho pega, hein? Ih, acabou ali. Aí, rapaz. Morre aí, por favor. É, infelizmente. Foi. Ah, tu é o pesado, né? Então, toma na boca. Joga o teu disco aí pra eu acabar com tua raça. Vamos ativar aqui os esquemas agora. Será que eu morro nessa porra? Não sei. Eu que não quero arriscar, né? Eu que não quero arriscar. Ativar aqui. Ah, tá. Deixa eu encher minha vida, vai que isso aqui exploda tudo, né? Ih. Aí. Tá aí, qual é que era para... A descer aqui é isso. Eu achei que tinha morrido, cara. Jurei. Moto de novo só pra me morrer. Aí sim, hein. Pra me colecionar mais umas mortes. Tá ligado, jogo. Até que... Vamos mais ou menos devagar aqui, não tão rápido. Não tem tempo aqui agora. Acho que nada está me seguindo, acredito. Apesar de eu estar na base inimiga. Foda! Eu morro de noobice, mano. Eu lembro desse negócio da moto que o no filme o usuário, né, o principal do filme,
Ele não sabia usar a moto, ele tava lá na confecção que eu tava. Eu não falei isso, mas aquela confecção que eu comecei a lutar e falei que iniciava lá o filme, né, o segundo. E tipo, os caras começaram a competir de moto e todo mundo tinha um cabo. Ai. Opa, aqui tem que pegar uma Velocity, né? Ô, fã da mãe, calma aí, né? Ah. E todo mundo tinha que pegar esse cabo e transformar numa moto. Daí ele tipo, ficou meio que mexendo com aquele cabo. Pô, como é que eu vou essa porra, mano? Daí ele conseguiu lá uma hora, né? Você acha? Tá meio louco. Sobe, faça o favor. Sabotage is not polite. After what you did, I wasn't worried about manners. What I did was fix a problem in my system. Most seem to appreciate my gift. Why not you? Because I know the truth. I saw what you did to Radia, to Flynn, and Tron. I saw everything. Really? I thought I was being discreet. I'll make sure everyone knows what happened. That's going to be tough. Why is he still here? Nobody's killed him yet? Take care of this. Eita porra, já mandou seu general, né, ô filho da... Caralho. Poder chegou, velho, pra salvar a mina. Como é que é o negócio? Vem! Vem! Tem que se ligar com esses generais, galerinha do mal. Eles são complicados. Já uma dica aqui pra vocês matarem isso rapidão. É não usar nenhum tipo de poder, como disco, bomba, estasis, corrupção ou pesado. Nada disso vai adiantar com eles. O que adianta é o disco normal mesmo. E tenta focar neles, cara. Pra matar eles o mais rápido possível. Olha, os pés da mãe ficam jogando umas bombas. Sai! Eles começaram a jogar as bombas, já se afasta, né? Nem pensa muito. Que eles são imparáveis jogando essas bombas. Imparáveis, esses nubineus da porra. Dois é pra fuder mais ainda. Ah, ó. Porra! Sai dessa life! Caralho. Mandou seus generais, ô nubileu? Você tá peidando a linguiça pra mim, hein? Ah, velho, barco, seus bombos. Vai daí? Vamos formular uma estratégia aqui. Ah, ficar com disco de corrupção, porque vai vir aquele noob da lerdeza também. Fica aqui, ó. Ficar segurando, hein? Vaza, irmão! Sobe de novo, sobe de novo. Vaza! Sobe de novo. Não, não é tu. Sobe de novo. Vaza! Se ligou na estratégia? Se ligou? Vaza! E aí, cadê o resto? Vaza! Ah, velho, essa estratégia aqui... Oh, apertei Start sem querer. Ah! Start me atrapalhou! Filho da... Aí vocês se ligaram ali na estratégia que eu ia formular, né? Tá dando certo, velho. Estava dando certo. O bicho ficou no life no amarelo. Sai daí, sai daí. Sai da minha estratégia, rapaz. Sai da minha estratégia. Pô, tem que fazer esse pé da mãe descer. Gostei da estratégia. Apesar que não vou poder ficar no mesmo... Vamos dizer, na mesma camperagem, né? Eles vão ficar aceitando a mesma estratégia. Puta. Sai da bola. Ah! Corno. Vai se ferrar. Vem que vem! Vem que vem! Vem que vem, irmão! Vem! Pode vir. Pode vir que aqui é o samba. Segurar aqui, ó. Cadê? Cadê? Quero general, quero general! Ah! Tu não mirou nele, velho. Ele mira lá na puta que pariu, né? Mas não mira no, na porra do general. Vem, vem! Vem, seu subiu! Vem! Virou errado de novo, tá no vermelho já! Aê, rapaz! É o samba, irmão! Vem! Não quero tu, velho, quero general, general! Ah, também não é tu!
Lixo! Ah, rapaz! Vai morrer! Não tenho mais! Vai morrer! E foi! Foi! O general foi! Ah, se um foi, o outro vai, hein? Sai daí, irmão! Pelas costas, fé da mãe! É bem fé da mãe mesmo, né? Sai, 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 sai! Corre, irmão! Puto, o general tá atrás de todo mundo, né? Lindo! Lindo, general! Mais do que lindo! E não adianta ficar matando esses FDP que eles ficam aparecendo infinitamente. Quem que vai aparecer? General! Puta que eu não acertei! Puta que pariu! Sai! Tem que ser um golpe carregado pra ele cair, senão não adianta. Caralho! Vem, general, não adianta mandar teus peão, não. Vem, pô! Vem! Carai! Vem que vem! Vamos lá! Vamos que só falta tu. Ah, mas ele tá com a vida bem tranquila, né? Eu foquei em um general só. Mas tá tranquilo! Ah, sai da volta, velho. Ô general, tá fugindo mesmo? Eu tô chamando de general de zoa, tá? Vocês perceberam, né? General, vem! Vem que vem, rapaz! Ah, não atrapalha. E aí, rapaz? Sai, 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 sai! Ah! Vocês percebem que essas bombas não nos tiram muito life, né? Quando ele veio como boss pela primeira vez, tirava bastante. Deve ser nosso disco protetor. Pé da mãe. Sai, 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 sai. Vai se ferrar. Vem, vem. Ah, para com essa porra. Para. Vem cá, general, vem. Tá com life vermelho já, irmão. Qual é a boa, hein? Dá pra te correr ou tá difícil? Tá difícil. Morre. Ô general, vem cá. Vem cá, irmão. Tu atrapalhou, eu matar o desgraçado. Seus pia. Vocês são lixo, rapaz. Não, não, não. Filho da mãe. Quase me matou. Desgraça. Caralho, se eu morro agora, mano. Nossa, ficar puto da vida. Tudo quase se dubileu aí. Espiãozinho, caralho. Sai da volta. Sai. Vem, eu e tu. Quantos outros não surgem? Ah, já era, porra. Mais dois generais. Aí é foda, né? Um scan. Não sei das quantas. Eu não sei. Nossa, não pareceu nem se eles têm fraqueza. Esses aí não pareceu nem se eles têm fraqueza. Ah, é o dos bastão. Carai. Ah, que eu lembro que o bomba funciona nesse dublão, né? Sai, sai da volta. Vem cá, vem, vem, vem que vem. Vai ter que ficar mudando pro disco de corrupção mesmo. Oh, o disco de corrupção funcionou no cara do bastão. Pô, esse cara do bastão é muito mais noob, hein? Vocês viram? Sai da volta, velho! Pô, tu mandou os melhores generais pra depois mandar os piores. Aí é foda, né? Aí é fuck. Olha aí, rapaz. Olha, os caras são muito no meu. Eu tenho que usar o disco bomba pra tirar mais life deles, ó. Cadê? Disco bomba. Bomba. Ah, tu escapa do bomba. Escapa disso então. Ai!
Sai, sai! Ele só... Filha da porra, irmão! Aí é foda, hein? Eles são mais vulneráveis, mas são muito mais fortes que os das bombinhas lá. O cara não tirou todo o life praticamente. O outro foi lá, jogou o disco e me matou. Calma, meu. Não, o cara fã gosta de mim aí, sabe? Para, parou, né? E aí? O disco opção para ele pra fazer essa. Eu não bem usar o disco bomba, foi essa é a minha nobice. Olha aí, ó. Com o disco de corrupção eu não consigo nem defender, que é o forte deles, né? Então, usem o disco. Tá. E sai de perto deles, sai! Sai que eles vão usar aquele bastão pra te estrupar. Deixa eu pegar aqui o especial. E aí? É, eles qualquer ataque funciona nesse noob, né? E aí? Ah, tu achou que ia usar esse ataque em mim, né? Sai da volta. Vou pegar mais especial. Ih, rapaz. Tá com life amarelo, hein? Tá com life vermelho, hein? E caiu! Não caiu, morreu, explodi. Essa dublagem só sobrou um dos generais. Vem, vem que vem. Sai. Sai. Vem. Vem, vem pro show. Isso. Droga, não tinha especial ali. Não, o disco de corrupção é um mito aqui. Vou morrer? Uhul! Chega, velho! Agora ele mandou uns 10 espadinhas. Por unidade, corrupção. Ai! Só... Filha da mãe, velho! Matou só um! Só me deu ali um bancai e já era. Como assim? Ai, ai. Bom. Chega! Chegou das putarias. Nesse não pode chegar perto também. Nenhum, né? Aqueles das bombinhas até dava pra chegar perto, mas não por muito tempo. Ah, eles usam disco também? E aí? O disco corrupção aqui tá acabando sendo um mito, né, velho? Tá mitando aqui com nós. Encher a vida, pegar especial. Cadê os novilhão? Ah! O tirador não tá defendendo! Ai! Nessa não tem nem defesa. Sai, velho! Sai! Pegar a life aqui. Opa! Vamos seguir. Vamos repetir nossa estratégia aqui. O que vocês acham, hein? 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 Sai. Sai, seus peão. Quero os foda. Vem! Bah, que corno. Tirou o gesso lá de cima. Tô vendo que ia me ferrar. Esse filho da mãe tá ficando atrás dos peão, mano. Sai, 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 sai! Os caras fazem de tudo pra me matar agora. Só que não. Não é bem assim pra matar o Sama, não. Cara, já acabou, irmão. Isso é lixo, hein? Se eu atacar um discurso direto na boca deles, hein?
Tá, eu errei, lindo. Na boca! Ah. É só pra retardar eles um pouco e matá-los! Droga. Sai! E morreu? Aí morreu. Ah, que eu errei, velho. E aí? Deixar ele nocauteado um pouco. Pra ele pegar a porcaria do life. Ih! Ué, acabou os peão? Ah, eu não sabia que acabava. Então o jogo já me trollou. Eu falei que não acabava os peão e acabou. Ih, X1, rapaz. Você não aguenta. Você não... Ai! Ah, você não aguenta. Vai, vai, vai. Vai, Sama, vai. Vai que você não aguenta. Os peão acabaram, tô impressionado. Pegar life, cara. Esse cara que tira muita vida. Ah, ele atravessou a parede agora. É isso. E aí? Opa! E aí? E aí? E aí, rapaz? É hoje pra morrer? É nós! Lucky Spirit! Such a waste! I wanted death, and I was left with this. My future was robbed of me. And now I will take yours! He's got some rage in there, no? Goodbye, program! Caralho, velho. Para de aparecer inimigo! Destrua os núcleos de energias infectados. Que bosta, hein? Ô, Braxis, tu é chato pra... Eita, porra. Ah, morri! Caralho, pela sonda, porra. Cara, não para de aparecer boss essa porra, mano. Isso aqui é o final do jogo, né? Porra! Ah, cê acha. Não tem como escapar dos poderes, cara. Como é que eu vou destruir, irmão? Sai da volta. Ai! Não! Tal de brincar! Ah! Caralho, velho! O cara tá muito apelão! Sai dessa life! Bosta! Olha ele, destrói até... Próprios aliados. Morri. Droga. Tem que ir direto pra destruir aquela porcaria. Maldição. Cara, não dá pra escapar disso. Olha. Que apelação. Vamos lá. Tá, chega a escanear o inimigo, vai. Pelo amor. Deixa eu ficar pertinho. Será que os raios me seguem ou eles só seguem o padrão? Ó. É que eles têm um alcance muito. Muito alto. Sai. Não, e parece que eu vou ter que destruir os quatro assim. Ah! Corno! Não dá assim! Complicado, hein? Muito complicado. Como é que eu vou destruir esses núcleos, rapaz?
Ah, me segue. Para com essa apelação, tá? É. Será que eu descobri bomba? Não adianta! Não! Pesado! Porra, eu quero bomba! Ah, eu queria adiantar! Ó, temos que ativar os laserzinhos aí, deixa eu encher meu life aí. Para, esse Abrax aí, muito apelão, velho. Beleza, agora vamos no outro. Sai da volta, Abrax, sai. Sabe o que é lindo mais do que lindo? É eu errar o... Vai pro inferno! Carai. Vamos ativar aqui já. Tirar aquele life do Abraxas. Sai, velho. Vai apelar pra... E aí, Abraxas? Toma na boca. Não dá pra encher meu life por quê? Agora dá. Ah, tá foda! Para com essa apelação, irmão. É, o Zayo com certeza me segue. Eu tenho que ir pulando já, ó. Já pegar o negócio e... Mete bala! Boa! É nóis! E aí? E aí, Abraxas? Qual é que é da parada? Filha da mãe, irmão. Bom, galera, eu sei que eu tentei. Vou ter que parar aqui no meio do boss, velho. Eu acho que aqui já é o finalinho, ó. Já é o final do game. E eu derrotando o Abrax, eu acho que eu vou seguindo para o boss final e zerar o jogo. Eu sei que eu tô no meio de uma batalha, mas eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque já se estendeu, desculpem. Eu peço muito desculpem, mas eu tenho que encerrar, beleza? Espero que tenham curtido, se curtiu, dá aquele likezinho fera pra nós, acredito que o próximo episódio seja o final, então aguardem aí, irmãos. Eu trarei o episódio final de Troll Evolution, e me desculpe por parar no meio de um boss, onde eu já tinha tirado até o life dele, mas senão complica, né, beleza? Então é isso aí, dá aquele likezinho, comenta aí, irmão, se assistiu até agora, e até o próximo episódio de Troll Evolution. Um abraço a todos e fui! -se!